Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Meu nome é Alisson Rodrigues, sou aqui do canal Alisson Eletros e Refrigeração, amigos. Nesse vídeo estou com a lavadora de roupas da marca Electrolux, modelo LT15F. Mas Alisson, qual que é o problema dela? O problema da mesma é que quando o cliente vai colocar roupa para lavar, para agitar, né, quando o agitador agita para os dois lados, acontece um barulho no qual está incomodando o cliente, certo? Então nesse vídeo eu vou mostrar para vocês aonde está o problema quando acontece isso nesse modelo de máquina, certo? Pode ser que você esteja com outro modelo, pode ser que essa dica sirva para você também, ok? Mas antes queria pedir para você se inscrever no canal, deixar o seu joinha se gostar do vídeo e também deixar o seu comentário concernente a este vídeo ou sobre qualquer assunto de eletrodoméstico, tá bom? E para quem quiser entrar no nosso grupo lá no WhatsApp, o link vai ficar na descrição desse vídeo. Bom, meus amigos, aqui está essa lavadora de roupas que eu acabei de falar para vocês, a marca da Electrolux, modelo LT15F, certo? O problema que o cliente nos relatou é que a mesma está fazendo um barulho que está incomodando bastante. É um barulho como se fosse um ringido, certo? Na hora que está lavando a roupa. Segue o vídeo após essa fala minha. Olha, esse barulho que ficou fazendo, esse troço aqui, não vai. Ó, o que será que é? Parece que você apertar alguma coisa, não tá segurando, tá raspando. O que será que é esse troço, ó? Ó, tá rodando, mas não tá pegando. Como vocês puderam ver no vídeo anterior aí, essa máquina aqui ela está fazendo um barulho muito chato, né? Um rangido. E se vocês perceberem, quando ela vai lavar, parece que está batendo um lado só, né? Mas eu vou mostrar para vocês aonde está o problema quando acontece isso. Eu não sei se a sua está com esse barulho, né? Dessa forma aí como eu acabei de mostrar para vocês. Então, amigos, o primeiro passo aqui para a gente achar o problema, né? A gente tem que tirar a tampa. Para retirar a tampa, existe dois parafusos aqui, certo? E também tem que tirar umas outras coisas aqui, ó. A tampa traseira para você remover a mangueira de nível e também remover o chicote ali, certo? Então, você fez isso, você vai estar com essa visão aqui, ó. Tá vendo que o batedor está torto? Por quê? Porque eu já retirei um parafuso sextavado, tá? 10 mm que fica lá no fundo, certo? Então você vai remover ele e vai retirar o batedor. Esse batedor aqui ele é dividido em duas partes, certo? Vou colocar junto aqui com a tampa traseira. Então, amigos, o que acontece aqui? Eu vou mostrar para vocês. Vamos ver se vocês vão perceber algo. Podem ver que eu estou mexendo aqui no cesto da máquina, olhem só. Eu estou mexendo e aparenta estar solto, tá vendo? Ó? Mais de perto dá pra vocês verem, ó. Tá vendo que tá mexendo? Então, amigos, realmente o cesto, né, que é essa parte aqui cheia de furo, ele está solto. E esse cesto aqui em especial, ele é preso por dois parafusos Allen, tá? Antes de falar o que a gente vai fazer, eu tenho que explicar uma questão para vocês. Porque alguém pode falar assim, mas é só apertar o parafuso, já está resolvido. Não, nem sempre é assim. O que acontece? Ou você vai apertar, se você apertar e não resolver, é sinal que aquelas peças ali, a cunha, está gasta, certo? Então, às vezes você vai apertar, vai arrochar ali. Como está gasta, não vai adiantar de nada. Você vai ter que comprar outra cunha, né? Outra peça dessa daqui, ó. Tá bom? O que acontece? Que essa peça aí, conforme você vai apertando, né, essa peça faz parte do cesto. Então, conforme você vai apertando, ele vai pressionando ali no tubo da mecânica, né? Na tubulação da mecânica ali. Tubulação não, nesse tubo aqui, ó. Nesse tubo aqui, eu falei o nome errado aí, certo? Então, ela vai apertando nesse tubo aqui. Então, amigos, mas não é o caso dessa máquina aqui. Essa máquina aqui, a gente vai apenas apertar esses dois parafusos Allen aqui, já vai resolver o problema, tá? Assim que eu peguei a máquina aqui, eu já percebi que o cesto estava bem solto, tá? Então, eu espero que a sua máquina seja apenas isso também, tá? Que seja apenas você apertar os dois parafusos aí, já vai resolver o problema. Se a sua máquina é de outra marca, outro modelo aí, vamos dizer que é uma máquina Brastemp, Consul e tal, né? Vai ser um outro tipo
de parafuso. Não vai ser aqueles 2 parafusos ali. Vai ser um parafuso sextavado 10 milímetros, tá? Que ele vai ficar aqui na parte de cima para baixo, não na lateral, que nem estão esses aí, certo? Então, dessa forma, você vai conseguir compreender bem, né? Essa questão aí de quando a máquina está fazendo barulho para lavar. E lembrando, não é barulho só na hora de lavar, não. Às vezes a centrifugação fazia barulho também, tá? Por quê? Porque o cesto, ele tá solto, tá? Ou seja, ele estando solto, ele vai rodar livre ali, ó. Dá pra ver daqui, ó. Ele vai rodar livre na que for fazer os processos de lavagem e de centrifugação, certo? Então, amigos, já vou apertar aqui, já vou resolver esse problema. Eu acredito que o vídeo foi bem explicativo. Se porventura ficou alguma dúvida, não esqueça de deixar aqui nos comentários desse vídeo aqui, tá? E para quem quiser entrar no nosso grupo no WhatsApp, o link vai ficar na descrição desse vídeo e também fixado lá nos comentários, ok? Então, lá a gente sempre manda os vídeos do canal. Tá? Então, se você quiser receber os vídeos em primeira mão, é só entrar lá no nosso grupo, ok? Bom, meus amigos, espero que vocês tenham entendido aquilo que eu quis passar através desse vídeo, ok? Se porventura ficou alguma dúvida, não esqueça de deixar aqui nos comentários a sua dúvida, certo? E se porventura também a gente demorar um pouquinho para responder o seu comentário, é porque a demanda de comentários e dúvidas está muito alta, tá? Mas sabe de uma coisa, que a sua vez vai chegar de ser respondido, tá bom? Então que Deus te abençoe sempre e até o próximo vídeo, se Deus permitir.